Eu ia ver exposições quando andava a pé. Em 1964, 1965, quando entrei para a faculdade, quase me via sozinha, por exemplo, 4, 5 pessoas. E depois das aulas descíamos a pé à Alameda da Universidade. Não era nada assim. Íamos até às livrarias. Comprar a Paideia, Espanhol, Freud, o livro de Posch, Penguin Books. Comprei um Burroughs, o Festino, numa edição brasileira. Foi na 111 que comprei o meu primeiro livro do Michaud. Os primeiros livros de pintura, os livrinhos Kandinsky, Klee, Léger. Os livros proibidos. As galerias onde se começava nessa altura a pintura moderna eram nas livrarias. Era a salinha ao fundo na divulgação, era a quadrante, era a sala lá embaixo na Berrolt, era a salinha aqui, a 111, no Campo Grande. Estou a falar de uma galeria que abriu as suas portas onde fazíamos exposições com meia dúzia de quadros. Dispunha pela primeira vez um rapaz que era mais ou menos da minha idade, 20 anos, e que era Débora. Lembro-me tão bem deste quadro. Nesse tempo nós pedíamos aos artistas que fizessem um cartaz para expor na montra anunciando a exposição. Não havia praticamente mais nada, porque o que nós chamávamos catálogo era nem mais nem menos do que um retângulo de um papel de embrulho feito ao duplicador.